Gente, amanhã, dia 21 de setembro, é o Dia Mundial de Conscientização da Doença de Alzheimer, o mais comum de todos os tipos de demência que afeta mais de 1 milhão de brasileiros e quase 50 milhões de pessoas no mundo. Um quadro que se agrava ano a ano e que já vem sendo tratado como uma crise global por causa do envelhecimento da população. Renatinha. E é por isso, Aninha, que no quadro Você e o Doutor de hoje, nós vamos aprender tudo sobre a doença de Alzheimer. Causas, fatores de risco, sintomas, diagnóstico e tratamento desse problema cada vez mais presente em nossas vidas. E quem nos traz todas as orientações é o médico de família, doutor Antônio Sprouse. Bom dia, doutor. Bom dia, Renata. Bom dia, Ana. Bom dia, doutor. Prazer estar com vocês. Bom, eu já queria começar com uma dúvida, doutor. Pois não. Eu queria saber o que exatamente acontece no cérebro da pessoa que tem o Alzheimer. Então, Ana, no cérebro de quem tem Alzheimer funciona muito parecido com uma estante de livros. Olha certo. Só, na estante de livros, aqui a gente tem os livros que guardam as nossas memórias de vida. Aqui é na infância, aqui é na adolescência, quando você vai para a faculdade, começa a namorar, depois você casa. Aqui é a memória mais recente. Nesses últimos dois andares, é o que aconteceu, por exemplo, vai o ano passado, há 2, 3 anos atrás. Então, por exemplo, a pessoa que tem a doença de Alzheimer, ela tem dificuldade em lembrar o que aconteceu ontem, por exemplo, na semana passada. Ela tem dificuldade, por exemplo, em que aconteceu o ano passado. Ela não tem. Mas na base aqui, ela lembra do nome do pai, da mãe. Isso que caracteriza, eu vou chamar aqui uma animação para vocês verem, o cérebro por dentro de quem tem a doença de Alzheimer. Lá dentro, começa a ter um emaranhado das proteínas tal e da substância beta-amiloide, que foram descobertas recentemente. E essas substâncias, proteína tal e beta-amiloide, atrapalham a sinapse, atrapalham o fluxo de informação de uma parte do cérebro para outra. E isso é que causa a doença de Alzheimer. Mostrando aqui para vocês, esse é um cérebro normal. Comparem agora com este cérebro aqui. Olha a diferença. Esse é o cérebro normal, a região frontal temporal e do hipocampo, essa região armazena as memórias atuais. Compara agora, o cérebro do Alzheimer, ele é uma degeneração, inflamação e atrofia. Então, essa região aqui, olha, compara com essas duas, olha só a diferença. É muito diferente. Então, é muito diferente. Então, aqui é o que acontece a doença de Alzheimer. Agora, doutor, quais são os sinais que indicam, né, um possível caso de Alzheimer? Então, nós temos que ficar muito atentos para os primeiros sinais, porque quem faz esse diagnóstico de sinais é os amigos e familiares. Dificuldade de comunicação, não consegue verbalizar o que está pensando, quer falar uma coisa, mas fala outra completamente diferente. Alteração do raciocínio, 1 mais 1, vai escrever um cheque, não sabe quanto é a conta, vai tirar dinheiro do banco, não sabe o valor do dinheiro. Alteração na visão, às vezes a pessoa vê outra pessoa, ela se vê no espelho, ela se vê diferente. E outra coisa importante é falha na memória, não sabe o nome da amiga, o nome da filha, chama com nomes diferentes. Então isso tudo são características fundamentais. Alteração do humor, a pessoa nunca foi deprimida, agora não para de chorar, fica mais com raiva, fica mais animada. Agressividade também faz parte. Agressividade constante. Confusão e desorientação, sai na rua e não volta, se perde, o endereço esquece, vai para o supermercado e não sabe o que vai comprar. Então essas são as características primordiais da doença de Alzheimer. Uma pergunta, doutor. Quem tem algum familiar com Alzheimer, corre mais risco de também ter a doença no futuro? E quais são os fatores de risco para essa doença? Sim, a primeira resposta é sim. Quem tem familiar tem mais risco e os principais fatores de risco estão aqui. O histórico familiar, a idade avançada, é uma doença que atinge geralmente acima de 60 anos, a pressão alta, as doenças cardiocirculatórias todas podem levar à doença de Alzheimer, diabetes, obesidade, tabagismo e sedentarismo. Vejam vocês que uma qualidade de vida ruim do indivíduo predispõe à doença de Alzheimer. Então, esses índices são fundamentais. Ô, doutor, e como é que é feito o diagnóstico? O diagnóstico, normalmente, nós temos que fazer um teste chamado teste de avaliação neurocognitiva. Então, vou mostrar para vocês agora. Uma pessoa, a gente sempre pede nesse teste para desenhar um nome,
Escreve o seu nome, a data que você nasceu. Agora desenha uma bandeira. Desenha um relógio mostrando 10 para as 2 o ponteiro. A pessoa tem muita dificuldade de fazer esse teste neurocognitivo. Esse é o principal teste. Depois nós temos também um muito importante atualmente, que é no líquor. A gente mede a beta-amiloide e a proteína tau. São as proteínas que eu falei que estão muito alteradas na doença de Alzheimer. Certo. E atualmente no líquor a gente pode medir essas substâncias. Além disso, as pessoas que têm a probabilidade de ter Alzheimer com esses testes, nós levamos então para um aparelho chamado PET scan, que é um tipo de uma tomografia do cérebro, onde nós injetamos um contraste especial. E esse contraste ele vai se depositar na região do cérebro, que não funciona. Como eu falei que o lobo frontal, o temporal e a região do hipocampo é que é afetada, depois do teste, tanto os biólogos como os neuroradiologistas, eles vão ver as imagens. E essas imagens que vocês estão vendo, elas podem nos ajudar a fechar o diagnóstico da doença de Alzheimer. Então, essas são as dicas importantes para a gente ter um diagnóstico na mão. A partir do momento que você tem o diagnóstico, está começando o Alzheimer na sua vida. Isso. Qual é o tratamento e como são feitos? É só com medicação ou existem outras coisas que você pode fazer para amenizar o Alzheimer? A progressão, porque ele vai ficando cada vez pior. Exatamente. Então, para a gente tentar bloquear a progressão, o que, que a gente faz? A gente dá medicamentos neuroestimulantes à base, por exemplo, de rivastigmina, donepezila, memantina, que são substâncias que aumentam a concentração de neurotransmissor. Mas o fundamental é a equipe multidisciplinar, com fonoterapeuta, fisioterapia, terapia ocupacional. A pessoa tem que fazer coisas no dia a dia, mas direcionadas. Não é a família que tem que fazer isso. Aqui no Brasil, nós não temos ainda uma política nacional para tratamento de Alzheimer e para cuidar desses pacientes. Existem fisioterapias específicas? Específicas, com terapia ocupacional. A pessoa tem que ter fonoaudiologia também. Então, é isso que a gente... Não é qualquer um que pode fazer isso, né? Doutor, existe alguma forma de prevenir a doença, né? Ou, pelo menos, de retardar esse aparecimento? A prevenção é a alma do negócio, como a gente fala, né? Então, o primeiro lugar na prevenção é fazer atividade física. Todo dia fazer atividade física, aeróbica, musculação, natação, é fundamental para melhorar a irrigação do cérebro. Segundo, uma alimentação balanceada, pode até suplementar com xantinas, com luteínas, importantes vitaminas também. Dormir bem, o repouso do cérebro é fundamental. Uma boa noite de sono é muito importante. E, finalmente, a gente sabe que a estimulação cognitiva, estudar precocemente uma nova língua, tocar um instrumento, fazer uma nova atividade é fundamental para a gente. Ler faz muito bem. Ler faz muito bem. E, ó, interação social. Você não pode ficar sozinha nem sozinho. A gente vai para a terceira idade, todo mundo sozinho? Não. Vai para uma aula de dança, reduz o estresse, conversa com os vizinhos. Movimenta o cérebro, movimenta não é isso? Movimenta o cérebro e o corpo, né? Sim. E aí você vai ajudar muito na progressão da doença. Muito bom. Doutor Antônio Spreisser, muito obrigada. Prazer estar com vocês aqui. Em breve você está de volta aqui com mais dicas de saúde, mais assuntos que são consultas importantíssimas. Obrigado, não só para a gente aqui no estúdio, mas para todo mundo em casa.